Olá, bem-vindos ao vídeo de hoje. O dia da criança aproxima-se. Hoje vamos trabalhar para elas. Vamos fazer um pequeno cavalo para elas brincarem. Para isso, vamos precisar de um pau de vassoura, uma meia velha, vocês têm aí para casa ou descasada, lá, a agulha da lá, fio para cozer com a agulha, dois botões, a tesoura e algodão de uma almofada antiga. O primeiro passo vai ser colocar o algodão na meia. Eu peguei um pouco de algodão de uma almofada que tinha cá em casa e não sei se irei precisar de mais, mediante o tamanho da meia que vocês tinham aí para casa. Ok? Podem usar meias com padrões, as mais básicas. Convém é que elas sejam sempre com o pé mais alto, ou seja, elas mais compridinhas um bocado. E já está. Agora, vamos colocar o pau da vassoura cá na meia. E vamos ver que o próprio pau vai empurrar o algodão. Por isso, vamos ter que preencher com mais algodão nesta parte. Exatamente. Agora, com a ajuda do fio, vamos cortar aqui um pouco e vamos amarrar a meia no pau da vassoura. Eu vou torcer aqui umas voltas. E amarrar. E já temos o corpo do cavalo feito. Agora vamos ao próximo passo. Entretanto, já cortei 30 fios de lá com 60 cm e vamos fazer então a crina do cavalo. Para isso vamos usar a agulha de lá. E vamos traçar, vamos cozer nesta maneira. Vamos arranjar aqui um meio e aqui vamos dar um nó para que a lá não saia do sítio. E assim sucessivamente até cá atrás. Por isso, bom trabalho. Aqui está, já coloquei a crina toda. Vai ficar com esse aspecto. Ou seja, aqui temos a cabecinha. E agora o que falta-nos é colocar os olhos. Para isso vamos usar os dois botões e a linha de cozer. Vamos então colocar o botão para fazer o olho do cavalo. Vamos passar duas vezes no mesmo sítio para fazer uma pressão. É uma ideia muito interessante que vocês podem fazer em casa com os pequenitos, que eles vão adorar. Agora vamos colocar então o botão. Vamos colocar cá atrás, deste lado. Virar para vocês verem.
Aqui está o cavalo. Podem usar várias tonalidades, assim como na crina. Utilizei lá a branca. A meia, usem uma que têm aí para casa. E o enchimento almofada. Pauta vassoura está feito. Esta é a segunda dica. Uma bandeirola para colocarem no quarto das crianças. Para este projeto precisamos de tecido, um pouco de um galho, a tesoura, uma caneta de tinta permanente, esta é específica também para tecidos, linha e agulha, um bocadinho de lã ou de fio grosso para dar o acabamento para segurar a bandeirola para a parede e os pompons para dar um efeito engraçado. Vamos desenhar então, com a ajuda da caneta, aqui mais uma figura da floresta, que está muito em tendência para o quarto dos miúdos. Este aqui vai ser um urso. Sempre com o tecido esticado, mais assim possível. E as maçãzinhas. Pronto. Aqui está. Vamos rematar a bandeirola com estes pompons. Com a ajuda da tesoura e com a agulha e linha, vamos rematar a peça. Com a agulha e com a linha cozemos esta parte e agora com o galho pequenino vamos dobrar assim. Com a linha e a agulha, vamos dar aqui dois pontinhos. E está feita a nossa bandeirola. Então, finalizar a nossa bandeirola com o fio preto. Vamos dar aqui um nó. Isto aqui pode ser feito com vários tecidos que vocês têm aí para casa. Ou até mesmo com padrões. E pronto, aqui temos a nossa bandeirola. Chegamos ao final do vídeo de hoje. Não se esqueçam de subscrever o canal. Se fizerem as dicas que eu vos disse, usem a hashtag ConfitasAtHome. E até ao próximo vídeo.